Vamos até a região do Vale com a informação ao vivo, o giro pela informação de Santa Catarina aqui no Cidade. Agora, caso de assalto a mão armada em residência em Blumenau? Queriam levar o quê? Tinha um cofre na casa? Cláudia Plett, tem a informação pra gente, Cláudia. Uma ótima noite de sexta-feira. A informação ao vivo é contigo. Pois, Anoto, boa noite para você e a todos que nos acompanham. Exato, viu, esse assalto à mão armada aconteceu na madrugada dessa sexta-feira, por volta da 00h30, no bairro Itoupava Seca, aqui em Blumenau, viu. Duas mulheres é que foram vítimas, então, desse assalto. De acordo com o relato da Polícia Militar, uma das mulheres informou que estava na frente da residência dela, ali por volta da 00h, quando foi abordada por um homem armado que teria perguntado para ela onde estava o cofre da residência e também uma quantidade em ouro. Ela, então, sem entender toda aquela situação, ficou paralisada ali, né? E o assaltante teria, então, levado o celular dela naquele momento e entrado na residência. Dentro da residência haviam outras duas mulheres. Uma delas presenciou esse assalto, né? Acabou vendo ali os assaltantes levando duas caixas de som, de acordo com ela. E a outra, enquanto isso, enquanto estava acontecendo toda essa ação, acabou acionando o filho, né? Chamando, ligou para o filho dela no momento de desespero. O filho dela chegou na residência também, isso de acordo com o relato da Polícia Militar. Chegou na residência, então, e deu de cara ali com os assaltantes armados. Ele, então, fugiu dessa situação, acabou fugindo para um matagal ali nas proximidades e acabou se machucando. Por isso que os bombeiros e também o SAMU tiveram que prestar socorro aí a essa vítima que estava um pouco machucada. Olha, a Polícia Militar informou aí que fez rondas nas proximidades, chegou a abordar alguns veículos suspeitos, mas não conseguiu encontrar os assaltantes, então, que levaram duas caixas de som dessa casa no bairro Itoupava Seca, aqui em Blumenau. Agora, é claro, essa ocorrência é encaminhada para a Polícia Civil para a abertura de um inquérito sobre esse caso. Eu volto contigo, Zanotto. Sim, agora investigação do pessoal da DIC lá de Blumenau, trocando informações com os policiais do 10º Batalhão.